pessoal também, ó, estão trabalhando, ó, tem alguns filhos que não estão, tá? Então, os colegas, a gente pode passar um pouquinho de grau. Isso aqui pode causar pra vocês, não passa aqui, ó. Olha aí, tanto de vidro, ó, como é que tem esse vidro aqui, ó? Pode cair na cabeça de vocês. A sede do poder, ela concentra e o